Bem-vindos a mais um Espaço de Fontes, aqui no Smartdown e hoje para falarmos do fantástico fim de semana que aí vem em termos de Wrestling Nacional. Vai ser um dos melhores fins de semana da história do Wrestling Nacional. Não tenho dúvidas do que estou a dizer. Vamos ter Daisuke Kanahira em Portugal, vamos ter Tamura em Portugal, vamos ter Mad Dog Max em Portugal, vamos ter Alexander James, o Prince of Pain, em Portugal. Vamos ter a Killer Kelly, em Portugal. Vamos ter todos os ótimos lutadores portugueses, a que já estamos habituados. E vamos ter, no domingo, o último show da história do WP. Portanto, até essa carga também de emotividade, que é muito importante, carrega neste fim de semana. Dois shows. No sábado, o CTW Shinjitai e depois, no domingo, o show que estava agora a referir, o último show, presume-se, da história do WP, o WP Última Batalha. E, portanto, neste fantástico fim de semana de Wrestling Nacional, o que vamos aqui fazer é antever, analisar os dois shows que aí vêm. Há aqui muita coisa para falar. Pá, fiquem por aí, porque vai ser, acreditem em mim, bem interessante. E se vocês estão com dúvidas se vão ver ou não algum dos shows, podem acreditar, depois deste vídeo, pá, acho que vos vou conseguir convencer a irem aos shows, porque vão ser dois shows brutais e por razões diferentes, cada uma. Portanto, vão ser shows diferentes, mas shows ótimos. E vamos começar com o primeiro deles, dia 22, já no próximo sábado, às 18 horas, no Mercado da Ajuda ou no parque de estacionamento do Mercado da Ajuda, o CTW Shinjitai. E, portanto, vai ser um show com, eu diria, uma vertente japonesa mais inovadora, mas também uma vertente inglesa. Muitos lutadores britânicos presentes neste Shinjitai e, por isso, temos aqui um show que divide aqui um bocadinho estas duas vertentes. A isto depois vamos juntar ainda lutadores vindos de sítios como França ou a Suíça e, naturalmente, o roster habitual do CTW. E, portanto, neste momento, já 7 combates anunciados, vamos aqui analisá-los e perceber que vencedores e vencidos e que histórias poderemos ter nestes combates. Antes de mais, portanto, dizer que será um show que em que teremos, além de 4 títulos em jogo, 4 títulos em jogo, também 4 promoções dividem este show. Portanto, além do CTW, a Heat Up, a Pro Wrestling Live e a Fight Star Pro Wrestling, todas elas vão ter combates no show, combates no card. E o primeiro deles, portanto, para começarmos a análise ao Shinjitai, vamos começar com o primeiro deles, o Pro Wrestling Live Offer Match, que será um combate que traz a Portugal 4 jovens da Academia do Mad Dog Max. E quando falo da Academia, portanto, são 4 jovens criados na Pro Wrestling Live, mas que já fazem os shows principais da Pro Wrestling Live, portanto, não estão na Academia, vêm da Academia, que é algo diferente, já fazem shows no roster principal. E os nomes que vêm a Portugal são o Cal Silva, o Nick Richards ou Nick Powers, como queiram chamá-lo, o Cam Wellington e o Leon Jackson. E, portanto, destes quatro jovens, aliás, 2 deles já estiveram em Portugal, os outros 2 ainda não. O Cal Silva, ótimo, ele já esteve anteriormente no CTW. O Nick Richards, ou Nick Powers, que é o nome dele de ringue, esteve há pouco tempo no Roleta Russa e combateu frente ao Super Kid, um combate que o Super Kid venceu. E o Cam Wellington e o Leon Jackson, como disse, ainda não estiveram cá. Eu conto que este seja um combate de tag team, vai ser a minha aposta. Portanto, os heels, Cal Silva e Nick Powers, frente aos babyfaces, Cam Wellington e Leon Jackson.
não sendo de excluir a possibilidade de termos também uma four-way. Poderá perfeitamente acontecer, eu não sei, portanto, isto é uma aposta puramente pessoal. Agora, se for um combate tag team, contem ver Cal Silva e Nick Powers frente a Cam Wellington e Leon Jackson. E este será o primeiro combate da tarde. Eu aqui, sinceramente, não quero arriscar um vencedor, porque seria mandar aqui um bocadinho para o ar. Portanto, eu não tenho conhecimento. Conheço o Cal Silva e o Nick Powers, mas em relação aos outros dois nomes, eu não tenho conhecimento suficiente depois do Cam Wellington e do Leon Jackson para estar aqui a arriscar, apesar de poder dizer que, em termos de star power, vá lá, o Cal Silva e o Nick Powers são, na minha opinião, nomes maiores e, portanto, se isto realmente for um combate tag team, até posso arriscar, sim, vitória para o Cal Silva e para o Nick Powers. Parece uma vitória mais natural do que os jovens Wellington e Leon Jackson. Dizer ainda que o Cam Wellington, eu não sei que idade é que tem, mas deve ter para aí, epá, não sei, 16 ou 17 anos. É um puto autêntico, portanto, estará agora a começar. Eu já o vejo, já o acompanho há algum tempo no Facebook, mas não é um lutador, penso eu, que tenha mais de 2 anos de carreira, e mesmo assim já deve ter começado eventualmente ali aos 14 ou 15 anos. E, portanto, é alguém que começou muito, muito, muito cedo. Passemos ao próximo combate, que será a Battle Royale para apurar o candidato principal ao título da Fightstar Pro Wrestling. Vamos lá explicar isto. Portanto, existem aqui dois combates neste card que têm a ver com a Fightstar Pro Wrestling, que é uma promotora inglesa, é a promotora do Genox e que neste momento tem como campeão o Arcadios. E este título do Arcadios, o título principal da Fightstar Pro Wrestling, vai ser defendido aqui no Shinjitai, portanto, no show do CTW. Para se descobrir quem será o adversário do Arcadios, irá ser feita uma Battle Royale. Não estão nomes ainda anunciados para a Battle Royale, mas eu sei que, por exemplo, o Val Helden, da APC Cats, já está a fazer a viagem para Portugal, portanto, vai participar no show. Não sei, vou mandar aqui para o ar mais alguns nomes franceses, como o do Alexis Marie, do Zandrain e do Stan Corey, que também já cá esteve. E, portanto, estes nomes far-me-iam sentido, mas há aqui outro nome que ainda me faria um sentido maior, que é, naturalmente, o nome do Vitor Amaro. E se o Vitor Amaro participar nesta Battle Royale, e eu acho que participar, se o Vitor participar aqui, seria uma excelente ideia do CTW, depois de todo o pop que o Vitor teve no Morte Súbita, o público do CTW está mortinho por voltar a vê-lo, e portanto seria uma ótima oportunidade. E eu diria que se o Vitor participar nesta Battle Royale, eu acho que a decisão certa é dar a vitória ao Vitor Amaro e ser o Vitor Amaro o homem a ir lutar com o Arcadios pelo Fightstar Pro Wrestling Championship. Não esquecer que o Vitor Amaro é um ex-campeão da APW, é um dos wrestlers mais overs de Portugal e não é só em Portimão, como às vezes nós ouvimos dizer, não é só em Portimão e, portanto, repito, seria a decisão certa o CTW colocar o Vitor primeiramente numa Battle Royale e de seguida no combate frente ao Arcadios. Imaginem como não iria ficar aquela sala nestes dois combates. Então, na vitória do Vitor na Battle Royale, eu não quero sequer imaginar e, portanto, espero que isto aconteça de coração, porque acho que seria até ótimo para o show, não só por ser amigo do Vitor Amaro, mas porque acho que seria um upgrade, sem dúvida, ao show. E, portanto, se o Vitor vencer esta Battle Royale, vai lutar, então, com o Arcadios. O Arcadios, que fez a sua última defesa do título da Fightstar Pro Wrestling frente à Priscilla, que é uma lutadora, eu penso que é este o nome, portanto, é travesti, portanto, é um homem que se veste
de mulher, e portanto tem até o nome de Priscilla, e portanto é Priscilla Queen of the Ring, é um lutador barra lutadora bastante conhecido até em algum circuito independente inglês, e portanto no Highcliffe Hangar, que foi o último show da Fight Star Pro Wrestling, o Arcadius defendeu com sucesso o seu título frente à Priscilla, e portanto vem agora a Portugal defendê-lo de novo. Na minha opinião, seja qual for o adversário, o Arcadius vai vencer este combate e vai levar o título da Fight Star Pro Wrestling para Inglaterra de novo. Volto a repetir, de qualquer maneira, acho que o Vítor Amaro lhe daria aqui uma excelente réplica, não tenho a mínima dúvida, mas acho que não venceria o combate, mesmo que não seja o Vítor Amaro, seja outro nome qualquer, acho que o Arcadius sai daqui vencedor. Eventualmente, se aparecesse aqui o Genox, aí a conversa seria outra. Portanto, se tivéssemos aqui, de surpresa, um Arcadius versus Genox, seria excelente, porque são os dois grandes nomes da Fight Star Pro Wrestling, e portanto isso seria um excelente combate, mas não me parece que seja isso que vai acontecer, e portanto, vitória para o Arcadius, que diga-se, é um matacão do caraças, e portanto, quem for ver o show ao vivo, vai vê-lo, é alguém realmente com um corpo, portanto, bastante poderoso, e portanto, é um bom lutador, sem qualquer tipo de dúvida. Passemos ao próximo combate, que vai ver Claudia Bradstone e Super Kid Nelson Pereira, o Team Falk, frente ao Young Lion e ao Kurt Simmons. Foram dois nomes, os do Young Lion e do Kurt Simmons, que eu por acaso anunciei na minha página, e quem diria, eles vão estar em tag team. O Young Lion, que é um irlandês, ele esteve ainda há pouco tempo, portanto, no CTW Killers, a defender, a lutar pelo título europeu do Red Eagle. Esteve bem o Young Lion, foi um bom combate, esse combate entre o Red e o Young Lion, e portanto, o Lion esteve bem nesse combate, e volta aqui, depois do Killers, volta ao Shinjitai para fazer dupla com o Kurt Simmons, o suíço Kurt Simmons. Frente a quem? Frente ao Team Falk. E portanto, quando nós falamos do Team Falk, o Team Falk que se estreou no CTW de Morte Súbita, portanto, a junção, a equipa entre a Claudia Bradstone e o Super Kid, teve a sua estreia no Morte Súbita, frente ao Elmer Laganek e frente à Lea James, com uma vitória do Nelson e da Cláudia. E neste combate, portanto, acho que devemos esperar loucura, muita loucura por parte do Super Kid. Podemos esperar a Cláudia a aviar em dois matelões, como ela costuma fazer em todos os seus combates. E devemos esperar também aqui pelo menos um double team inovador da Cláudia e do Nelson. Não tenho a mínima dúvida que eles vão inventar alguma coisa para este combate. E, portanto, esperem loucura, diversão, bons moves, um bom combate, um combate divertido e com vitória, na minha opinião, e será a vitória certa, do Team Falk, da Claudia Bradstone e do Super Kid. Já agora, para que conheçam aqui um bocadinho melhor aquilo que são os adversários, o Young Lion, como eu dizia, é irlandês, ele é Academy Champion de uma promotora italiana, da SEW, da Scuola Italiana de Wrestling, e portanto tem defendido esse título, vai defender agora, por exemplo, contra um grande nome como é o do Niva, o Niva, que é um lutador que tem vindo em ascensão no circuito britânico. O Young Lion vai combater contra ele, e portanto tem combatido aqui com bons nomes o Young Lion, está a começar aqui a estruturar a sua carreira de uma forma, eu diria, interessante. E depois o Kurt Simmons, o Kurt The Rockstar Simmons, alguém que eu diria que tem bom aspecto em termos de lutador, tem uma boa imagem. Ele esteve também no Incidente Internacional, esteve na Battle Royale do Incidente Internacional. Aí, na minha opinião, deixou boa impressão. Ele costuma evoluir na SCW Suíça e, portanto, eu acho que Young Lion e Kurt Simmons, apesar de serem uma dupla com que nós, se calhar, não contaríamos muito, mas acho que, frente ao Team Falk, pode sair daqui um bom combate
não tenho a mínima dúvida, voltei a repetir, aqui na minha opinião, só há um resultado possível, que é a vitória da Claudia Bradstone e do Super Kid. E portanto, vamos passar, eu diria, aos combates que fazem o main event deste show. E eu começaria, porque não é apenas um, é lógico que o combate do Rossi com o Tamura será o combate principal, mas há aqui três combates, na minha opinião, que fazem quase um triplo main event neste CTW Shingitai. E eu vou começar com o primeiro deles, porque é um combate histórico, Daisuke Kanahira frente a Mad Dog Max pelo Heat Up Universal Championship. É a primeira vez que um título principal de uma promotora japonesa, principal não sem ser principal, é a primeira vez que um título de uma promotora japonesa, mas que neste caso até o principal, é defendido em território português e portanto só por isto nós já vamos estar a assistir a história neste combate. Portanto, é a estreia do Kanahira, do Universal Champion, da Heat Up, é a estreia dele em Portugal, o Kanahira, que é um ótimo heel e que vai lutar frente ao Mad Dog Max, que todos conhecemos, pá. Um dos lutadores mais carismáticos, eu acho que não exagero, se disser do mundo. O Mad Dog Max tem um carisma, epá, que tu só encontras muito, muito, muito raramente. Tomara muitos, muitos lutadores dessas promotoras como a WWE ou das grandes promotoras que aparecem em televisão, Impact, ROH, tomaram muitos e muitos lutadores que lá andam terem 10% do carisma que o Mad Dog Max tem. E portanto, pá, é um prazer sempre ver o Mad Dog Max em Portugal. O Mad Dog que perdeu, não podemos esquecer, perdeu o título europeu, ele era o campeão europeu do CTW, perdeu o título europeu do CTW para o Red Eagle no incidente internacional e depois acabou por vencer o Leo Rossi no Roleta Russa, portanto mais à frente no Roleta Russa, mas aqui com a ajuda da Claudia Bradstone. Portanto, o Rossi só perde esse combate com ajuda, entre aspas, da Claudia Bradstone, mas o Mad Dog Max é alguém que entrega sempre, que tem uma conexão ótima com o público, com o crowd, e portanto, este vai ser, de certeza absoluta, um ótimo combate. Na minha opinião, o que o Mad Dog não vai conseguir é ficar com o Universal Championship da Heat Up, porque no fim, o Kanahira vai arranjar ali alguma forma de conseguir reter o seu belt e, portanto, continuar campeão universal da Heat Up, mas vai ser, depois de termos visto Tamura no incidente internacional, vai ser um prazer voltar a ver outro lutador japonês, neste caso, o campeão da Heat Up, o Daisuke Kanahira. Passemos depois para Red Eagle, frente a Andy Hendricks, e se calhar alguns podem estar a pensar, epá, estás a incluir o combate do Red com o Andy Hendricks, que é até um combate que já aconteceu, estás a incluí-lo como um dos main events do show. Na minha opinião, é um dos main events do show, é o título europeu que está em jogo, é o título europeu de CTW que está em jogo, e está em jogo com dois lutadores que entregaram um excelente combate da última vez que se encontraram. Portanto, o Red, este é um rematch, portanto, do Roleta Russa, onde o Red venceu o Andy Hendricks, mas atenção, venceu muito dificilmente. E, portanto, é perfeitamente justificada esta oportunidade, ou esta segunda oportunidade do Andy Hendricks, até porque, apesar de ter perdido com o Red, é a única derrota que o Andy tem desde o Morte Súbita. O Andy Hendricks, no Morte Súbita, venceu o Lobo Ibérico, depois venceu a Morte Súbita Rumble, já venceu a seguir a isso também o Super Kid Nelson Pereira, no CTW Killers, o Super Kid que vinha de uma série incrível de vitórias. E portanto, o Andy Hendricks,
Palco uma batota, é certo, sim senhora, mas interrompeu esta onda do Super Kid e, portanto, o Andy Hendrix, a única derrota que teve foi exatamente com o Red e ele veio numa onda excelente, numa curva ascendente e, portanto, apesar do Red já lhe ter ganho, eu não acho nada que essa vitória tenha sido decisiva e que não devia haver rematch. Nada disso, pelo contrário, acho que o Andy Hendrix, apesar de algumas vezes não utilizar os melhores métodos, mas acho que ele merece e muito este combate frente ao Red pelo título europeu e acho que vamos ter aqui um excelente combate. Acho, no entanto, que não vai ser desta, Andy, e acho que o Red vai reter o título europeu. No entanto, dizer que eu dou aqui, nem que seja só um bocadinho de percentagem de possibilidade ao Andy Hendrix, porque penso que se o Andy Hendrix vencesse, poderia abrir aqui alguns caminhos extremamente interessantes. Poderíamos ter o Super Kid logo como primeiro challenger ao título europeu depois da vitória do Andy. E, portanto, teríamos aqui caminhos muito, muito interessantes. No entanto, eu tenho que apostar naturalmente na lógica, naquilo que acho que vai acontecer e não naquilo que seria bom na minha cabeça. E, portanto, o que eu acho que vai acontecer é que o Red vai vencer, muito justamente, porque é um ótimo campeão europeu, vai vencer este combate e reter o título europeu. E passamos para aquele que é o grande combate do show, o terceiro combate entre Leo Rossi e Tamura. O combate está a ser vendido como um rematch. É lógico que é um rematch, mas para mim é mais do que um rematch. Este é o tira-teimas. Porque a verdade é que o Tamura venceu o Leo Rossi no incidente internacional e aí ficou campeão do CTW. Levou o título para o Japão, onde o defendeu frente ao Yamato com sucesso. Até que, a 19 de Abril, o Leo Rossi, numa tour pelo Japão, fez o combate frente ao Tamura. Aí sim, era o aguardadíssimo rematch. E o Rossi, que quando colocou os pés no Japão, disse que vinha buscar o título do CTW e buscou mesmo. Venceu o Tamura no Japão e voltou a trazer o título para Portugal. Portanto, este é o Tamura versus Leo Rossi 3 e desta vez eu acho que vão existir aqui duas vitórias consecutivas do atual bicampeão do CTW, pai grande Leo Rossi, que num grande combate, e não podemos esquecer que este foi considerado pelos leitores do Hoje Falo Eu o melhor combate do ano de 2018 em Portugal e, portanto, o Leo Rossi e Tamura têm tudo para voltar a repetir esse feito. Poderemos assistir aqui ao melhor, pelo menos a um dos melhores, eu não tenho dúvida que vai ser. Poderemos ter aqui o melhor combate do ano em Portugal se o Rossi e o Tamura repetirem pelo menos o nível, já nem digo superar, se repetirem o nível do combate do incidente internacional, que foi um combate, volto a repetir, ótimo. E, portanto, na minha opinião, vitória do Rossi. Já agora dizer que neste período, o Rossi ainda, portanto, depois de vencer o Tamura, o Rossi ainda perdeu frente ao Mad Dog Max, como tínhamos visto há pouco, mas com a ajuda, com a Cláudia a interferir a favor do Mad Dog Max. Venceu no Morte Súbita, antes disso, o Ari Singh e o Kevin Phoenix, numa excelente three-way antes da ida ao Japão e no último CTW Killers venceu o Matt Fox, que é um excelente lutador e, portanto, uma grande vitória. Deu água pela barba ao Rossi, mas o Rossi, mais uma vez, conseguiu a vitória e, portanto, na minha opinião, neste combate também vai conseguir e vai fechar o show em grande como bicampeão, que é o que já é agora, portanto, vai reter o seu título do CTW. O CTW Shinjitai é no dia 22, é no próximo sábado, às 18 horas, no parque de estacionamento do Mercado da Ajuda, man. Pá, por aqui vocês perceberam,
Daisuke Kanehira, Mad Dog Max, Red Eagle, Andy Hendrix, Tamura, Leo Rossi, o campeão. Man, não se pode pedir mais, a verdade é esta, não se pode pedir mais. Temos aqui um ótimo chão em mãos e, portanto, faço daqui o apelo, apareçam. Se gostam de wrestling, apareçam. Mas o fim de semana não acaba aí. O bom deste fantástico fim de semana é exatamente esse, é que não acaba aí. Porque se temos este grande show no sábado, temos um show que não lhe fica atrás no domingo, porque o WP, o mítico, o histórico Wrestling Portugal, vai fazer a sua última batalha. E, meus amigos, esta pode mesmo ser a última batalha. Não é certo que o WP vá continuar. O que é certo é que não se continuar, nunca será nestes moldes. Bemer provavelmente vai se despedir. Corvo provavelmente vai se despedir dos rinques também. Salvador poderá ir pelo mesmo caminho. Portanto, este WP, o WP que nos deu tantas alegrias, tantas tardes de entretenimento, esse WP não vai continuar. Pode continuar e com grandes tardes de entretenimento noutros moldes, mas com outras pessoas e, portanto, poderá ser uma fase também muito interessante, atenção, mas volto a repetir, diferente. Agora nem sequer há a certeza que essa fase vá ocorrer, porque o WP depois deste show pode mesmo fechar portas e, portanto, este pode ser realmente o último show do WP e, por isso, eu acho que temos aqui potencialmente a possibilidade de termos o melhor show da história do WP, um show carregado de emotividade, um show com discurso de despedida, um show que vai ter aqui, de certeza absoluta, emoção a rotos, até com a própria estrutura do show. E, portanto, pá, se puderem, eu faço já esse apelo também, se puderem, não faltem, despeçam-se do WP, despeçam-se de uma promotora que tantas tardes de entretenimento vos deu, porque quem lá está merece isso da vossa parte. Não duvidem, são pessoas que deram, e se fosse o CTW que estivesse nesta posição, eu diria exatamente o mesmo, sem tirar nem pôr. São pessoas que deram o seu corpo ao manifesto, são pessoas que deram tardes e tardes e tardes e tardes da sua vida para nos entreter, acho eu, no meu pouco conhecimento, mas acho eu que merecem que no domingo, às 15 horas, todos nós estejamos no centro de Shotokai de Queluz para fazermos a maior despedida, a mais gloriosa despedida possível ao WP Wrestling Portugal. E vamos ver então como vai ser este show. E, portanto, é um show que vai ter, como muitos de vocês deverão saber, um fio condutor que traça aqui uma batalha entre o WP e o Wrestling PT. E, portanto, a quem vencer, eu já vou explicar os contornos desta batalha, mas quem vencer esta batalha entre estas duas facções ficará com 100% do WP e, portanto, o WP ficará nas mãos dessa facção. E quando falo em facções, portanto, estamos aqui a falar de lutadores do WP original, ou que representam, não porque não são todos do WP original, alguns deles não estavam na origem do WP, mas representam. O que quero transmitir é que o WP representa a mística do WP original, do WP Wrestling Portugal. Já o Wrestling PT representa a facção do Salvador. A verdade é esta, portanto, representa tudo aquilo que o Salvador, neste momento, também ele como personagem, representa para o WP, que é alguém que quer acabar com o WP e, portanto, a equipa, exatamente com o WP, e, portanto, a equipa da WP não quer e, penso eu, não vai permitir isso. Este vai ser um confronto que vai ter aqui regras muito específicas. Portanto, todos os combates deste show contam para esta batalha, para este confronto. Todos eles contam. Portanto, se lá aparecer alguém a dizer eu quero ter um combate, esse combate tem que fazer parte
do confronto WP-WPT, cada vitória vale um ponto. Portanto, nos combates, atuando aqui um ou outro, mas nos combates chamados normais, cada vitória vale um ponto. O combate pelo título, WP vale 2 pontos. E, portanto, aqui, muito importante, está marcado um combate pelo título WP, mas não quer dizer que só haja um combate pelo título WP. Já lá vamos. Também, ainda voltando aqui atrás, na parte de todos os combates do show contam, eu estava a dar aquele exemplo de se alguém aparecer, porque podem haver aqui combates que não estão marcados, e nós também já vamos ver isso. E, portanto, vão contar também para esta disputa. O 4 contra 4, vai existir um 4 contra 4 de eliminação. Cada eliminação valerá um ponto neste combate. E, portanto, estarão aqui no máximo 4 pontos em jogo para uma das equipas. Portanto, o máximo que conseguirá neste combate. E é se fizer um 4-0, é ficar com 4 pontos. Se, por exemplo, o resultado final for 4-2, aí serão 4 pontos para a equipa que vencer, 2 para os derrotados. E, portanto, assim sucessivamente. Outra indicação muito importante. Não há interferências, excetuando aqui num combate que nós já vamos ver e que está marcado como sem desqualificações. E, portanto, penso eu que nesse possam existir realmente interferências ou desqualificações. Porque uma interferência pode ter um conceito diferente de uma desqualificação. Portanto, interferências é que não pode haver, porque há desqualificações além das interferências. E, portanto, interferências é o que não pode haver. E vamos começar a análise a esta última batalha com, antes de mais dizer-vos, aliás, que eu estou a gravar, portanto, esta análise na quarta-feira à noite. Portanto, é provável, ela vai sair, penso eu, na sexta-feira à noite. E, portanto, é provável que o WP já possa ter marcado mais um combate, pelo menos. E, portanto, eu vou tentar adivinhar que combate é esse. E até pode ser, digo eu, que acerte ou não acerte. Portanto, vocês depois poderão ver. Mas isto para vos dizer, poderei não estar na posse de todas as informações que vocês já têm quando virem esta análise. Vamos começar com os dois Open Challenge. Dois Open Challenge nesta última batalha, feitos, curiosamente, por dois elementos da mesma equipa, da equipa Wrestling PT, feitos pelo André Mota e pelo Guna, os dois elementos da equipa Wrestling PT, que não tinham realmente combate marcado até fazerem estes Open Challenge. E, na verdade, na minha opinião, isto traz água no bico, porque a equipa Wrestling PT, que são os Shields, gostam, ou portanto, sempre mostraram gostar de ter as coisas controladas, mas ao fazerem Open Challenge, estão-se a pôr em frente ao desconhecido, porque não sabem quem é que vem do outro lado. E, portanto, na minha opinião, isto poderá aqui trazer água no bico. Nós logo vamos ver no dia. Eu vou dar os meus palpites para o que vão ser estes Open Challenge. E, portanto, na minha opinião, será uma pessoa a responder a ambos os Open Challenge, que será o Zé de Manteigas, ou duas versões do Zé de Manteigas. E se calhar vocês dizem, epá, Alfonso, eu gosto, sim senhor, amém, eu gosto do Zé de Manteigas, epá, mas o Zé de Manteigas a responder logo aos dois Open Challenge. Na minha opinião, poderá acontecer, mas porque vai existir aqui um swerve, que é o Zé de Manteigas, na minha opinião, vai vencer um destes Open Challenge. Na minha opinião, o Zé irá responder ao Open Challenge do Guna sem desqualificações e vai aproveitar o facto do Open Challenge não ter desqualificações para arranjar aqui uma qualquer manigância e vencer o Guna e, com isso, dar um ponto à equipa Wrestling PT. Portanto, aqui eu tenho, diria, quase a certeza que vai ser o Zé de Manteigas o adversário do Guna. Quanto ao Mota, é lógico que eu vi aí nomes como os do Rafa, como o da Kelly, até como o do Mira. Na minha opinião,
Nenhum destes vai ocorrer. O único que eu poderia aqui colocar seria o do Rafa. Acho que a Kelly vai ter outro combate neste show. O Rafa não me parece. Seria uma ótima surpresa neste show. Seria um ótimo adversário para o Mota. Seria realmente uma enorme surpresa ele aparecer como adversário do Mota. O público iria à loucura, não tenho a mínima dúvida. Agora, não sei até que ponto é que isso poderá acontecer. Se acontecer, ótimo. Seria o que mais quero, sinceramente. Mas, pensando que não é o Rafa, acho que será uma versão do Zé de Manteigas que o Mota vencerá, na minha opinião, facilmente. E, portanto, quando depois o Zé de Manteigas a responder à do Guna, já todos pensaremos que o Guna vai ganhar facilmente também. E o Guna aí, o Zé de Manteigas aí, vai conseguir a vitória. E, portanto, na minha opinião, será esta a trama dos Open Challenge. E, portanto, com um ponto para cada uma das equipas, Mota vence Zé de Manteigas vence Guna, um ponto para cada uma das equipas. De seguida, Bruno Bemer Brito, frente a Marcos Vitória, naquele, se calhar muitas pessoas estão a esquecer isto, naquele que poderá ser o último combate da referência do Wrestling Nacional. Bruno Bemer Brito pode-se despedir dos rings depois deste combate. Portanto, o Marcos Vitória vai ser, possivelmente, o último adversário da carreira do Bemer. Na minha opinião, no final deste combate, vamos assistir a um discurso de despedida do Bemer, o que seria, pá, muito bom. Colocaria aqui o nível de emotividade do espetáculo em altas. É a referência do Wrestling Nacional, o Bemer. E, portanto, acho que com isto está tudo dito. Acho também que uma grande figura como o Bemer, e pá, e um gajo old school como o Bemer, acho que vai deixar o Marcos Vitória vencer. Acho que o Marcos lhes deve ter dito ao Bemer, para o Bemer, tu é que ganhas isto no teu último combate. Mas o Bemer acho que vai cumprir a tradição do wrestling de deixar over na saída um atleta que fica, e esse atleta vai ser o Marcos Vitória. E, portanto, na minha opinião, Marcos Vitória vence Bemer, e aqui 2-1 para a equipa Wrestling PT. De seguida, o combate de eliminação 4 contra 4. Equipa Pegaso, que representa o WP, frente à equipa David Francisco, que representa o WPT. Eu aqui não vou tratar o David como fantástico David Francisco. Ele está assim anunciado na página de Facebook do Wrestling Portugal, mas eu não sei se é assim que ele quer ser anunciado. Portanto, eu da minha parte vou só chamá-lo de David Francisco, porque eu não sei se ele vai entrar como fantástico, porque esta persona do fantástico foi por ele terminada, o que não quer dizer que não possa fazer uma última aparição na última batalha como fantástico, e por isso estar a aparecer como fantástico na página do WP. E, portanto, Pegaso e David Francisco são os capitães de um combate de eliminação 4 contra 4. A equipa WP do Pegaso, que é constituída pelo próprio Pegaso, pelo campeão de honra Bernardo Barreiros, pelo Arthur Carvalho e pelo artista formalmente conhecido como Trindade, frente à equipa do David Francisco, que representa o WPT, em que o David é o capitão. E temos ainda Alexander James, o Prince of Pain, e o Stuz, Michael e Stefan Stu. E nós, quando olhamos para estas duas equipas, muito provavelmente pensamos, David Francisco no estrangeiro, Alexander James, um dos grandes nomes da WXW, Michael Stu, um ex-campeão da APW, Stefan Stu, um gajo com um talento natural brutal. E se calhar podemos achar que a equipa Wrestling PT tem a equipa de David Francisco, tem mais star power, diria. Na minha opinião, isso não é assim. Porque realmente é uma equipa que tem star power, mas é um pouco fora do WP. Porque dentro do WP, e não se esqueçam que este show é um show do WP,
E, portanto, dentro da WP, na minha opinião, a equipa da WP tem mais star power. O Pegasus é o main eventer do WP. O Bernardo Barreiros é o main eventer do WP. É o atual campeão de honra. Mesmo o Arthur e o Trindade são dois jovens que fizeram uma excelente season. E, portanto, eu não acho que haja, não acho nada que haja aqui diferença de valores nas duas equipas. Acho que dentro do que é, do que são as histórias da WP, elas estão mais do que equilibradas. Na minha opinião, as eliminações vão ser extremamente divididas. Portanto, não vai existir tanto em número de lutadores como os lutadores que fazem as eliminações. Portanto, não vai haver um lutador, na minha opinião, a eliminar 3 ou 4 outros. Na minha opinião, tudo isto vai ser extremamente dividido. Tanto para mim que o Pegasus elimina o David, é lógico que podíamos aqui pensar numa forma de eles se eliminarem ao mesmo tempo. Havia forma de fazer isso. Mas, na minha opinião, o Pegasus deve ficar por cima desta rivalidade e, portanto, o Pegasus deve, na minha opinião, eliminar o David Francisco. E é isso que eu espero que ocorra. Aposto, em termos de marcador, num 4 a 3 para a equipa da WP. E, portanto, com este 4 a 3, a equipa da WP passa para a frente do marcador. Aliás, ficam as coisas empatadas. Eu não sei qual vai ser a sequência do card, mas com o empate nos Open Challenge e com a vitória do Marcos Vitória sobre o Bemer, com um 4-3 aqui, as coisas ficam totalmente empatadas. E a seguir deveríamos ter o combate pelo título da WP. Mas, na minha opinião, não vamos ter, porque estão em falta aqui ainda dois nomes grandes do WP. Naturalmente, o homem que iniciou toda esta revolução, Luís Salvador, e uma rapariga que se formou no WP e que está neste momento na WWE e que se chama Killer Kelly. E, portanto, nenhum deles tem combate neste momento. Nós não nos podemos esquecer que a Kelly, uma semana, nem isso, dois, três dias, penso eu até, depois de ter vindo a Portugal ao CTW Killers, ela publicou um post no Facebook, na sua página oficial de Facebook, onde amaldiçoava quase o Salvador e o culpava por esta invasão ao WP e jurava não voltar enquanto o Salvador estivesse a dirigir o WP. E agora que o Salvador saiu do topo, ou está em igualdade na direção do WP, a Kelly já se sentiu à vontade para voltar, mas, naturalmente, na minha opinião, a Kelly vem para acabar com o Salvador. É algo que, na minha visão, na minha ótica, não tenho grande dúvida disso. Na minha opinião, vai existir um Salvador Kelly e, na minha opinião também, poderá ser um dos grandes combates do show. Quiçá um dos grandes combates do ano em Portugal. É um combate que eu quero muito, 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 muito ver. E, portanto, acho que me vão fazer a vontade, digo eu, pelo menos na minha cabeça, este combate faz-me todo o sentido. E, portanto, eu acho que vai haver um combate entre a Kelly e o Salvador. Acho que a Kelly irá fazer uma promo a culpar o Salvador, ou o Salvador faz a promo e a Kelly entra a interrompê-lo. Das duas uma, o que sei é que vamos ter Kelly frente a Salvador e, na minha opinião, com vitória da Killer Kelly. É lógico que Salvador também poderia ganhar este combate. Isto é um combate completamente 50-50, mas, na minha opinião, e até para efeitos de toda a história estrutural que tem a ver com a disputa entre a WP e a WPT, na minha opinião, a Killer Kelly vence e vai-se para o combate do título com o WP à frente por um ponto em relação ao WPT quando chegamos ao main event. Portanto, ao combate entre o campeão do WP, Bruno Corvalmeida, e
Duarte Silva. Portanto, na minha opinião, nesta altura, WP7, WPT6, quando estão 2 pontos em disputa ainda. Portanto, isto quer dizer que quem vencer o combate pelo título dá a vitória à sua equipa. Em condições normais, eu diria que esta era uma vitória do Corvo, pá, de caras, completamente de caras. No entanto, nós não nos podemos esquecer que o Corvo teve uma lesão horrível, partiu um pé. O Corvo esteve aqui sentado a dar uma entrevista, pá, uma ótima entrevista, e digo isto não pelo entrevistador, naturalmente, pelo entrevistado. Portanto, apelo-vos a que vejam essa entrevista pelo entrevistado. Pá, o Corvo conta histórias do outro mundo, conta insiders do outro mundo. Portanto, vejam, se gostam de wrestling, vejam essa entrevista, porque se não viram, não sabem o que estão a perder. E além dessa, vejam todas as outras que têm sido feitas. Pá, os lutadores que se sentam nesta mesa têm sido incríveis, simplesmente incríveis, a contarem, pá, histórias, pá, que quem, não, quem gosta de wrestling e não vê isto, não sei de que wrestling é que gosta, sinceramente. Porque ter à disposição convidados destes a contarem histórias destas e não ver, não sei. Bem, mas já me estou aqui a dispersar. Íamos nós, portanto, 7-6 para a equipa WP nesta altura do show. E Corvo contra Duarte, dizia eu que o Corvo esteve aqui. E, sinceramente, naquele dia, eu não sei, portanto, quando eu olhei para o estado em que o Corvo tinha o seu pé, sinceramente, eu não sei como é que o Corvo iria lutar. Agora, a verdade é que desde esse dia, já passou algum tempo, o Corvo já publicou uma foto nas redes sociais onde já mete perfeitamente o pé no chão e, portanto, naturalmente que o Corvo vai lá estar. Agora, é impossível estar a 100%. E tendo em conta esse facto, tendo em conta que é impossível estar a 100%, seria uma oportunidade para o Duarte Silva, porque se calhar nós dizemos, é pá, o Duarte, campeão do WP, nós não nos podemos esquecer que o Duarte está há muitos anos no WP, e se calhar, se pensarmos bem, pá, eu adoro o Duarte, sou sincero, adoro o Duarte, é lógico que é uma comedy character, e portanto, não é a personagem que nós vemos à primeira como campeão, naturalmente. Mas o Duarte, durante uns minutos, ser campeão do WP, sinceramente, a mim faz-me sentido. E já vos vou explicar por que razão é que digo que é durante uns minutos. Portanto, na minha opinião, Duarte Silva aproveita-se da lesão do Corvo e vence o Corvo, ganha o título do WP, termina como campeão do WP e dá os 2 pontos à sua equipa, que fazem o 8-7 para a equipa Wrestling PT, que assim fica com o domínio do Wrestling Portugal, o que acaba por ser uma forma triste de terminar a season. Mas como a season não podia nem deveria terminar assim, está-nos a faltar aqui algo. Está-nos a faltar o cash-in do Bernardo Barreiro. E não se esqueçam que todos os combates deste show estão nas regras. Todos os combates deste show contam para o confronto entre WP e Wrestling PT depois da vitória do Duarte. Por isso é que eu dizia, o Duarte vai ser, diria, campeão durante uns segundos, uns minutos no máximo, porque o Bernardo Barreiros, posteriormente, irá fazer o seu cash-in, irá fazer o 1, 2, 3 no Duarte Silva e, portanto, dar mais 2 pontos para a equipa da WP, que tinha terminado, o show com 7-6 e, portanto, com estes 2 pontos vai ser feito o 8-7 para o WP. E, portanto, o WP termina o show, termina a história do WP com o WP a recuperar a ownership da própria empresa. Portanto, para que fique aqui bem claro,
quando se entrar no combate pelo título, a equipa da WP vai estar à frente, portanto vai estar à frente 6-5. Depois o Duarte vence o Corvo e passa para 7-6 para a equipa Wrestling PT e de seguida o Bernardo Barreiros faz o cash-in no Duarte, 2 pontos, passa para 8-7 e portanto vitória da equipa WP. É esta a minha previsão. É lógico que pode-se não ser nada disto que vai acontecer. Isto é apenas e só uma previsão. É muito difícil fazer previsões. Pá, eu já tive previsões em que falhei quase tudo. Já tive previsões em que acertei quase tudo. E, portanto, é muito difícil prever. Ficaram aqui as minhas previsões, a minha antevisão do CTWX Itai e da última batalha do WP. Apareçam sábado e domingo. Os bilhetes custam 5 euros. Portanto, por 10 euros, vocês fazem um fim de semana incrível de wrestling nacional a ver grandes nomes que vão estar em Portugal. Eu já nem falo dos lutadores portugueses. Se acham que os lutadores portugueses não são tão bons como os outros, o que é uma... pá, eu nem sei como é de adjetivar isso, mas vamos pensar que vocês acham que os lutadores portugueses não são tão bons. Pá, vão cá ter Tamura, Daisuke Kanahira, Alexander James, Killer Kelly. Man, pá, mais que isto, por 5 euros cada show. Pá, é um ótimo... Se pensarmos nisto numa perspectiva de business, de negócio, acreditem, é um ótimo negócio para vocês, para vocês. Apareçam sábado no Parque de Estacionamento do Mercado da Ajuda, às 18 horas, domingo, às 15, no Centro Shotokai de Queluz, dois grandes shows de wrestling nacional. Apareçam, eu vou lá estar e vou voltar também para a semana, porque o ringue do wrestling nacional é aqui. Obrigado por tudo, obrigado do fundo do coração e vejam toda a programação também do Smartcom. Até para a semana.